Eu vou passar dessa vergonha vez eu não hoje vou de passar Capcan. vergonha. Ó, a gente tá com um a menos. Ah, Vamos não, ganhar, não hein? rouba meu Capcan não, Lipão. Lipão, ah, Capcan, vai tomar Lipão. No não, meu Capcan, Lipão. É meu, Lipão. Não, então vou não de Smoke. Obrigado, aê, Lipão. Gosto muito de você, Lipão. Lipão, melhor youtuber. Só tenho isso a dizer. Lipão depois chegou no 1 milhão e ficou mais humilde, né, mano? Antes do 1 milhão ele não deixava, muito não. Muito humilde. Né? Lipão foi o inverso aí da vida. O inverso de todo. O inverso. Eu pego o Doc e cara só ficou pra estrela. Falar. Deixa eu ir com o Doc, eu vou lá e mudo. É, não, o Lipão era estrela, pegou 1 milhão e virou gente boa. O Patife, ele é estrela, ele é gente boa, depois do 1 milhão vai virar um pau no cu, que eu tô ligado. Eu já sou um pau no cu, na verdade você tá confuso aí, ó. Opa, já pegamos o melhor lugar do Brasil, hein, mano. Melhor lugar do mundo. Ah, já vou fechar lá em cima. Que é show, show. Patife, vem fechar mais aqui em cima comigo. Vamos lá. Vai faltar um minha. Meu amor. Se alguém tiver escudo, coloca naquela tela que tem do lado ali. Boa, Lipão. Adoro suas táticas. Fecha isso aqui, ó, Patife. Escuto burulho. Escuto murmúrios, sabe? Ah, peguei aqui o Hulk. Brulho. Escuto brulho, bolinho de bacalhau. Escuto brulhos. Pega aqui. Opa! Tudo reforço se piso! Pessoal. Muitos brulhos. Tem alguém de Portugal que joga Rainbow Six? Deve ter, né, deve ter muita gente, não, né, não. Porque Portugal é um lugar com bastante gente dizem mesmo. Dizem que é um país bem eu não velho sei, assim mesmo. É, eu não sei o que você acha de Portugal, mas é um país que mora pessoas. Tem bastante pessoas morando tem lá. Bastante pessoas lá, não, mas youtuber, assim. Tem o Firmones. Firmones joga de tudo. Pega tudo. Joga de tudo, a gente não deixa a porta aqui fora aberta tem, mesmo. Tem o Venex Extreme. Venex Extreme veio de Portugal. Não ele mais. Era de Portugal. Ele comia bolinho, pastelzinho do Belém. Bolinho de bacalhau. Pastelzinho do nosso. A nossa imitação de português tá terrível. Eu não nem vou tentar imitar um português que eu não consigo. Eu só estou aqui sambando, caminhando de um lado pro outro sem. Opa, geraria aqui o show aqui em cima. Show aí, nas costas ali. Termite ali em cima, ó. Termite. Marquei show ali, ó. Ele termite. Vai cair em cima onde? Em cima onde? Em cima do refém, em cima do refém. Mas e. Ah, o tempo. Lipão, sai daí, Lipão, sai daí, Lipão, sai daí. Mano, ele tem tempo ainda, relaxa. Entrou um bêbado lá, pela Lipão, garagem ali, ó, sozinho, marquei. Caralho, mano, que tá na frente, Eduardo, eu vou matar sua família. Tem tempo ainda. Eduardo, você vai morrer aí, Eduardo. Sai daí, Eduardo. Caralho. Boa, aê! Parabéns! Parabéns, Iron Bader. Como destruir o vídeo dos amiguinhos. Ula, ula de lá, tchan. Quebra, quebra daqui, tchan. Oi, olá, lá. É o tchan do Havaí. Tá, já dancei aqui enquanto remando, tava. Passei vergonha. Remando. Eu vou de Blitz, só porque eu nunca joguei de Blitz. Eu vou de Blitz. Pô, Lipão. O Blitão, já jogou o Blitz. Lipão. Lipão Blitão. Não. Oh, Lipão. Blitão. Tem que ser blindão, Lipão, Blipão. Tem que ser blindão. Pô, velho, eu queria fazer um dia um rap assim. Tem que ser Limpão. Vamos fazer agora, Lipão. Vamos realizar seu sonho agora, vai. Vai, que rima com Lipão? Calma, antes que rima com Lipão. Calma, calma. Vamos estudar antes. Lipão, Lipão, blindão, amigão, brotherzão, 1 milhão, bundão. Então, vamos lá. Quem vai fazer a batida? Vai. Como é que vai, eu vou na batida, vai. Vai, Lipão! Mas não é o Brizzy que vai cantar. Tchau. Não, Lipão, você quer que eu faça a batida e cante? Não, não quero mais não. Vai que eu vou falar. Não, eu vou falar. Vai, então vai. Eu sou o Limpão, agora eu vou cantar o meu rap boladão, porque eu sou Limpão. Vai pegando o meu som, porque eu sou muito sujão. Agora eu falo do meu amigo Drizzy, que ele é um mito, mas na verdade... é um pirata. Então, gente, agora vamos matar. Vamos. Ó, os caras estão lá em cima, amigos. Já viu os caras lá em cima? Show! Esse aqui foi o rap mais zoado do planeta. Eu vi não, um cara, foi o melhor rap, Lipão. É um cara marotado, né, velho? Foi o eu gostei muito desse rap. Mais feio do mundo. Galera, se vocês gostaram do rap aí, quer que o Lipão grave realmente esse rap, deixa o like aí, que deixa o bagulho o like é louco. O bagulho é louco, mano. Quanto mais like, mais rap o Lipão vai gravar. Caralho, tio, não é à toa que recruta é zoado, né, mano? Os caras são cegos. Ó, tem um carrinho lá dentro, tem um recruta lá e o resto tá marotando show. O bagulho é doido, Patife. O bagulho tá louco mesmo, doido. Tá doido, man. Doido, man. Eu tô com o carrinho no pé do recrutinho aqui, ele não me vê. Eu aqui, não tenho recrutinha. Medo, não. Aqui, recrutinha. Ih, Badi chegou. Olê! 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 Ah, filha da puta. Eu não tenho medo de nada, não. Eu vou chegar aqui, amigo.
Tô lá dentro. Olha, já, com refém. Eu não tenho medo, não. Eu vou chegar aqui a mil. Meu nome é Lipão, melhor youtuber do Brasil. Ai, você me manja do... Din-din-din. Ah, vai pegando. Protegendo o refém. Refém protegido. Não desgruda de mim. Ih, pegou o Lipão. Pegou o Lipão. Pegou o Lipão. Ai, pula! Bugou, bugou. Ai, caralho! Ah! O refém! O refém tá lá fora, eu acho. Ah, mano, faltou munição. O refém ficou na janelinha, rezando na janelinha. Eu tentei aí, escapou. Se não tivesse bugado, eu teria pego o refém, mano, na moral. Caralho, tio, que agonia. Nossa, velho, pega o refém lá, Drizzy, pega. Calma, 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 tô tentando pular aqui. Eu vou pegar esse refém na janelinha. Cadê o refém? Peguei refém, já vou sair no Homem-Aranha aqui, moleque. Peguei refém, já vou sair no Homem-Aranha aqui, moleque. Dá pra ficar de ponta cabeça com o refém? Dá, só shift, vai shift, show, aí correu. Eita porra, eita. Caralho, porra, vou matar o refém, matar o refém. Morre! Caralho, tio, eu só vejo esse refém na loucura, velho. Eu entrei um louco no bagulho. Já pensou esse refém cair lá de cima, mano? É, mano, e pior que ele caiu. Na minha tela ele caiu. Na sua você falou que ele ficou na janela, mas aqui ele ficou invisível. Sim, não, aqui ele ficou rezando pra mim. Caralho, por favor, me salva, moça. Me salva, moça, por favor. Moça, por favor. Caguei, eu vou. Nossa, eu vou ruxar horrores agora. Foda-se. Foda-se. A partida foi muito ridiculamente fácil. É verdade, Patife. Caguei, caguei! Vamos, Eduardo. Você recruta, Eduardo. Vai, Eduardo. Obrigado, Eduardo. Bote. Oi, Eduardo. Obrigado, Eduardo. Eduardo. Eu tô muito rimador, né, mano? O Eduardo vai imitar muito hoje. Muito rimeiro. Vai imitar quem? Muito Eminem brasileiro. Agora eu cheguei e eu vim pra ganhar, porque eu sou o Lipão. Eu boto pra quebrar. Ah! Agora é você, Pati. Falta a sua rima. Falta a sua rima, Pati. Tá. Calma, vou pensar. Deixa eu pensar um tempinho até fazer. Valendo! Oi! Não, não consigo, gente. Tô sob pressão, não consigo. Amigas, eu não consigo, socorro. Falar bem assim, deixa eu pensar no Mano Patoff. Dispositivo, não, não. Não sei, não consigo, gente. Patife não rima com nada. Patife? Olha, Selma, ó, é clandestino, meu cacife. Ah, eu sabia, eu senti essa vindo lá de longe. Patife rima com sinusite. Sinusite? Meu Deus, nossa, nossa, Lipão. Nossa, Lipão, cadê? Eu vou dar um tiro no Lipão, vem cá. Só pra deixar de ser bobo. Viado. Mas que viado. Capeta, capeta. Vai colocar de show na câmera, eu sempre morro olhando essa porra aqui, mas tudo bem, vamos lá. Eita, cujão. Olha os caras ali, estão na área. Show, tá ali embaixo, mandou o rapel, show. Patife, Patife. Caguei, caguei. Tô louco. Eita, cuzão. Ih, Eduardo, Eduardo morreu lá, Eduardo. Patife, Eduardo lá, morreu lá, Eduardo. Pularam aqui, pularam aqui. Troca de carregador. Já manda o smoke. Smoke weed every day. Cuidado lá, Rafim. Aqui na porta, velho. Boa. Eu adoro que ele põe elogia a jogada dele mesmo. Boa. Boa. Ó, o termite, ó o termite. Olha o termite. Olha o termite. Nossa, aqui na porta, velho. Menino. Vai, Brizzy. Vai, Lipão. Eu vou te proteger aqui, Lipão. Me proteja. Cara, ah, eu tô com o choque, eu pensei que tava de dock, mano. Pera aí, Lipão, te levantar aqui, show, você vai caçar o cara que te derrubou, Lipão. Eu vou caçar, eu sei onde que ele tá. Me proteja, vamos velho. Ah, moleque, é muito abaixo esse moleque, moleque. É muito moleque, oh, bom, esse moleque. Quando é que o jogo vai voltar a ter graça? Moleque doido, moleque zica, moleque xixi. Nessa partida eu dei pra sem vergonha, vocês carregaram. É que então, eu fiz nada, galera, vocês carregaram. O rap do Pati vai ficar pra uma próxima aí, então não perca. Por isso dá like. Que vai treinar um rap. Dá muito like pra gente fazer o... Porque dar like no Patife é igual... Não dá, viu? Não sai. Quanto mais like você dá, mais like o bagulho tem, mais like o bagulho vai ter, ele fica muito mais louco.